E aí pessoal, beleza? Bom, seguinte ó, vamos fazer hoje um unboxing aqui de um teclado. Só que não é um teclado qualquer, hein? Provavelmente é o teclado mais top pra quem joga. O Strike 7 da Magicx. A mesma, é do Cyborg, né, meu? Aquele que faz aqueles mouse lá cheios de firula, né, meu? Só pra ter uma ideia, é o tamanho da caixa do teclado, meu. Nunca vi uma caixa tão grande como essa aqui. Tem computador que não é desse tamanho, né, meu? Na verdade, lembra o seu? Não é desse tamanho, né? É. Isso Uma aqui, caixinha de sapato. é, isso aqui é um teclado, só um teclado tá aqui dentro. Só pra ver o nível do negócio, né? Top class mesmo. Aqui a foto dele, né? Dá uma olhada aí. Ele é modular, ajustável e parece que é o mais... tem mais opções de ajustes das partes do teclado, né? Pra deixar você bem, tipo, vai ser bem confortável pra você usar mesmo, pra não cansar e tal, né? E depois tem outro, tem um LCD também, que é touchscreen, pra você acessar as funções. São várias funções. Nossa, tem um monte de configuração, quer dizer que um unboxing só é pouco pra mostrar, né? Só vamos mostrar mesmo um teclado. Agora, tipo, completo mesmo é só num review mesmo, né? Vamos fazer o seguinte, vamos abrir porque ninguém quer ver a caixa, os caras querem ver o que tem aqui dentro, né? Vamos ver aqui, ó. Abriu tal. Certo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 partes é o teclado. Agora vamos ver. Agora vamos ver. Olha aqui, ó. Ele é por andares. Se liga só, ó. Olha a bagaça como que é. O negócio é chique. Mais nada. Mais Agora, nada. vamos ver o que tem. Olha o cabo dele aqui, ó. Esse aqui é o do LCD, esse é o LCD. Certo? Tal. Aqui, ó, LCD e tal, né? O cabo dele. O manualzinho dele, né? Olha aí, como ele é modular, cheio de cabinho e tal. Esse aqui é o corpo principal, né? Tem o ABC e tal. O teclado do médico. Certo? Aqui, ó. Aquele lá que... do ladinho lá, né? O telefone, pá. E agora, mais partes do mouse. Do teclado. Mouse não. Esse negócio de mouse da cabeça que tem, né? Aqui de baixo. Os apoios, Os apoios e tal, né? Esse aqui também, ó. Esse aqui também, todos, né? Você vê aqui, então, que nós for montar, você vai encaixando ele, tal, bonitinho. E que parada é essa aqui? E esse aqui agora é um estojinho, tem alguma coisa aqui dentro, né? Vamos ver o que é isso aqui. Olha só, olha. É, as teclas as teclas que você usa pra jogar. Tipo, aqui, ó. É em alto relevo. Aí, tá vendo? Aqui é pra você saber que tecla que você tem que... só pelo você encostar o dedo, você já sabe qual que é, né? É chique o negócio, hein? Olha só, tem até uns bagulho pra tirar as teclas, pra você encaixar direitinho. Mais um cabo. Certo? Cyborg, olha aqui, ó. O negócio é chique, ó. Então, o teclado é esse aqui, ó. Então, vou mostrar mais ou menos como ele vai ficar montado, né? Não deve ser complicado, né, de montar. O complicado vai ser na hora de você fazer as configurações das teclas do que você quer que ele faça pra você, certo? Além de digitar apenas, né? Então fica assim, ó. Como que essa parada é aqui, certeza, né? Ah, antes de mais nada, vamos mostrar aqui, ó. A parte aqui, ó. Tem um alumínio aqui e tal, né? Esse aqui é o pezinho dele. Olha que chique, meu. Certo? Pra ficar mais alto, né? Tem, porra, esse cara quiser
o cuidado de colocar borracha para não escorregar e para não riscar a mesa, lógico, né? Aqui também, ó. A gente pode ver que é um negócio de qualidade. Essa borracha aqui não é uma borracha qualquer não, hein? Certo? Tal. Todas as peças é lógico, né? Tem pezinho e tal, né? Depois você vai montar, vai parafusar. Certo? Pá. Que mais? Baixar, né? Isso aqui é o de baixo. Aqui do lado tem mais alguma coisa, né? Agora o que é, vamos descobrir. Isso aqui, ó. Isso aqui mesmo, ó. Quer dizer, é bem intuitivo, certo? Também não tem segredo, né, meu? Porque pela posição das peças você já se liga, né? Olha. Quer dizer que ele vai ficar assim e tal, né? Esse aqui vai encaixar aqui. Ele vai encaixar aqui. Vai encaixar aqui. Esse aqui vai encaixar aqui. Esse aqui vai encaixar. Ó, esse aqui não tem contato. Esse aqui tem contato, porque tem uma função aqui, ó. Tem um bagulho pra rodar aqui. Certo? Um botão e um bagulho pra rodar. Certo? Esse aqui é só encaixar. Certo? Eu tô esse meio nas coxas mesmo, só pra mostrar mais ou menos qual é que é a parada, né? E aqui, lógico, aqui é o LCD. Certo? O botão, tal, a função, certo? Tá touchscreen, né? Ele fica aqui assim, ó. Não sei, ele vai ficar aqui assim, pera aí. Certo, ó. Aqui o teclado é mais ou menos isso aqui, ó, quando ele estiver montado, né? Tal, e depois você faz as conexões. Liga e depois, ó. O último é esse aqui, que vai ser ligado no seu PC. USB, né? Outro detalhe, hein? Ele é alimentado. Certo? Não é só o USB não que alimenta ele com energia. Também tem que ter isso aqui, ó. Certo? Um adaptador aqui de energia. Quer dizer que o negócio não é na brincadeira não, meu. Pra você ter que usar ser alimentado direto da corrente, o negócio é 10, hein? Só deixa eu ver onde liga essa parada aqui, que agora eu fiquei curioso aqui, ó. Você... Pá. Tomada. Depois liga no USB, né? Olha só, o negócio aqui é cabuloso, hein? Certo, ó. Papá cheio de conexão, cheio de história, né? Quer dizer, o negócio é muito chique. Ó a tecla de espaço aqui, ó. Diferente, né? Então... Ele é, sabe, ele é gostoso, sabe? Depois que trocar essas teclas aqui pra, tipo, as teclas que você usa mesmo pra jogar, né? Aqui e tal, tem as setinhas aqui também, né? E customizar ele também, aí o negócio fica 10. Esse negócio aqui é caro, hein? Não é barato não. Eu nunca vi um teclado tão caro como esse aqui pra jogo. Certo? E também, ó, o negócio é de qualidade. E além disso aqui, tem também as funções dele, né? Você pode customizar direitinho e tal, né? Quer dizer que um gamer exigente, ó, meu, tá aqui o negócio, ó. Certo? Sem contar que ele também é diferente. Bonitão pra caramba, né? E ele acende também, cheio de 9 horas. Tá apresentado pra vocês o Strike 7. Onde o negócio é novidade. Foi lançado faz pouco tempo. E provavelmente em português, acho que deve ser o primeiro unboxing dele, né? Espero que vocês tenham curtido também. Vamos colocar as teclinhas aqui só pra deixar bonito na fita, né? Olha aqui. Certo. Esse aqui é o negócio. Então acho que é isso, né, meu? Então, muito obrigado de novo. E até o próximo unboxing. Com mais novidades.